Lareira dá muito trabalho? Essa é uma dúvida muito comum e geralmente vem da referência de lareiras de alvenaria. Muito trabalho, sujeira e pouco controle. Mas hoje a experiência é outra. Com as lareiras da Castelar, você tem uma queima mais eficiente, controle do fogo e melhor aproveitamento do calor. Na prática, isso significa menos lenha e um uso mais simples e seguro no dia a dia. Tudo é pensado para funcionar bem. Da fabricação à instalação, feita pela nossa própria equipe. No fim, ela deixa de ser trabalho e passa a ser conforto de verdade no inverno. Se você ainda tem essa dúvida, vale a pena conhecer uma Castelar de perto.